final, Gabi. É, eu faço. O tempo não apareceu ainda, não é surpresa, né? Nós temos tido alguns problemas em relação a tempos, mas olha, na minha imagem aqui, Gabi Roncato tocou na frente. Só que o tocar na frente, muitas vezes, olha. Olha, elas não sabem, não. Gabi Roncato apareceu agora, elas não sabem ainda quem ganhou. Ainda não apareceu o tempo, não. Elas estão ali olhando o placar. O placar não apareceu, a verdade é essa. E fantástico, e olha, gente, uma coisa incrível que tá nadando essa menina. Olha, eu tô. A gente aguarda ainda a confirmação, mas eu acho que foi a melhor marca pessoal dela, hein? Eu acho que é a melhor marca pessoal da Gabriele Roncato, apenas alguns minutos depois dos 800 livre. E olha, faz muito tempo a Florença, ela esteve um tempo no Grêmio Náutico União em Porto Alegre, atualmente ela defende as cores do Mineiro, já está há bastante tempo radicada no Brasil. Então são três medalhas que virão para o Brasil. Estou gostando de ver quem faz a premiação, é o grande Julio Maglione, antigo uruguaio, presidente do Comitê Olímpico do Uruguai, e que foi por muitos anos, na verdade 12 anos, o presidente da FILO, um dirigente bastante importante, expressivo, para o esporte aquático, quem faz a cerimônia de premiação, Gabi Roncato, sua segunda medalha de ouro. Thank you.